possibilidade do BF-110 aqui. Muito alto. Mas ele também está no meio da minha... Alert! They are engaging our fields.
The base is under attack.
The base is under attack. Isso vai dar porra.
Alert. They are engaging our fields.
Alert. They are engaging our fields.
Essa aí foi punk, hein? Então, só para esclarecer aqui, pessoal, até podia ter perseguido ele ali um pouco, tá? Não tinha inimigo, né? Mas eu não tinha combustível e acabar perdendo minhas vitórias aqui. The base is under attack. Esse cara aí, o bombeiro, ele já me conhece, sabe? De outros carnavais, então por isso que ele atirava em mim de tão longe. Esperar para ver se ele vai conseguir pousar. Bombeiro, vou mandar um salute para ele. Saúde mesmo aqui, que eu esqueci. Ponto S. Ponto S, bombeiro. Saúde antes aqui. Quero ver se ele vai pousar. Aí que ele tá todo fodido lá e morre no pouso. E eu ganho as três vitórias. Só um sufoco, bombeiro, hein, bombeiro? Aí pessoal, quem quiser desligar, aí eu tô só curioso para saber se o bombeiro vai pousar, mas acabou a missão. Não sei quantos pontos eu ganhei, mas foi uma excelente missão de perseguição, interceptação, né? Não foi interceptação, mas foi perseguição.
pessoal, vou parar de gravar. Valeu. Vou ficar esperando aqui pra ver se o bombeiro. Não. É, vamos lá. Falou, pessoal.